Fala galera, sou o David Arthur, personal ciclista, tô aí com mais um vídeo pro canal. Hoje eu vou estar passando 3 dicas para você otimizar a sua performance no ciclismo. Isso aí, cansado de ser o vassourinha do pedal, né? Então assiste o vídeo até o final e nunca mais você vai ser o vassourinha da sua turma. Bora pro vídeo! Estamos aqui com um manto diferente hoje, né? É o manto da MTB aqui, só diretão. Minha equipe aí, um grupo de pedal que eu criei com os amigos. Como eu já tinha mencionado em outro bike vlog aí que eu fiz com meu pai. Beleza? E hoje, vamos estar aqui passando 3 dicas para vocês aí que estão ficando para trás aí no pedal quando sai com a galera e quer saber o que fazer para isso parar de acontecer, né? Parar de quebrar nos pedais, parar de ficar para trás, para não ser aí o vassourinha da turma do pedal. Beleza, galera? Então é 3 dicas super básicas que pode fazer e me dar o feedback aí no comentário desse vídeo, que eu tenho certeza que vai melhorar sim a sua performance no ciclismo. Querem saber? Vamos lá. A dica número 1, galera, que eu passo para vocês aqui nesse vídeo é: aumentem o seu volume de treino. Como assim, David? Aumentar o volume de treino? O que você quer dizer? Bom, muita gente compra lá a sua primeira bike para pedalar com os amigos e acaba pedalando só nos domingos, aquele mesmo trajetozinho ali, mais curtozinho, como forma de hobby. Com o passar do tempo, vão pegando gosto pelo pedal, querendo ir para lugares mais difíceis, né? Trajetos mais difíceis, locais mais longos da distância, e acabam não conseguindo, quebrando lá durante o percurso. Por quê? Porque você só está pedalando no domingo. Você passa 6 dias parado na semana. Não faz nenhum treino de base de outra modalidade como musculação, treinamento funcional. E só vai pegar na sua bike de 6 em 6 dias, né? Praticamente. E o que é que eu falo? Aumentar o volume do seu treino. É você passar a treinar, vamos supor, 3 vezes aí na semana, né? Diminui a intensidade e aumenta o volume. O que seria o volume? A frequência, né? E o tempo do pedal, né? Vamos supor aí faz 3 vezes por semana e 1 hora de treino ali, 3 vezes por semana. Faz na segunda, descansa terça, faz na quarta, descansa quinta, faz na sexta, descansa sábado e no domingo faz o rolê com a galera. Fazendo essa dica 1, você vai já notar uma melhora na sua performance. Vamos para a dica 2 para complementar ainda mais. O que seria a dica 2? Melhorar os seus hábitos alimentares. Isso aí, galera. Alimentação, como em qualquer outra modalidade, no ciclismo também, ela vai te ajudar na sua performance. Não estou nem mandando vocês fazerem uma dieta específica, um plano dietário certinho, bonitinho. Mas procurem apenas fazer uma reeducação alimentar, uma alimentação mais saudável, né? Tirar aí o excesso de besteiras que vocês comem durante o dia, como refrigerante, né? O excesso de salgados e comidas gordurosas. Não é deixar de comer, é apenas tentar evitar pecar pelo excesso, beleza? Façam isso que vocês já vão notar uma melhora na sua performance. Então, dica 1, aumentar o volume de treino, diminuir a intensidade. Dica 2, melhorar os seus hábitos alimentares. E a dica 3, passe a fazer treinos específicos. Como assim, David? Treinos específicos? Exemplo, treino de velocidade, treino de força e treino de resistência. 3 tipos de treinos totalmente diferentes nas suas metodologias que vocês podem estar agregando aí, né, no seu treino semanal. Como assim? Na segunda-feira, você vai lá e faz um treino de força. David, como é que eu faço um treino de força? Utilizando marchas mais pesadas, forçando mais a passada da sua pedalada. Se torna um treino de força. Outra maneira de fazer um treino de força, como até já lancei um vídeo aí no canal, é as subidas, galera. Isso mesmo, as subidas se tornam um treino de força, porque você tem que fazer o maior esforço muscular
para vencer aquele trajeto. Beleza? Se conseguir fazer uma forcinha a mais na marcha, na sua relação para subir, melhor ainda, fortalece ainda mais. Beleza? Como é que eu faço um treino de resistência, David? Aumenta a distância do percurso. Se pedala 20, pedala 40. Entendeu? Seu corpo já vai ter um estímulo diferente ali. Beleza? E o treino de velocidade? Se a sua média de velocidade é 15, um exemplo, tá? Tenta fazer naquele dia uma média de 20, forçando, mais intenso. Beleza? Então, galera, essas são as três dicas que eu tenho certeza que, se vocês fizerem, você vai sim melhorar a sua performance no ciclismo. Beleza? Então, espero que eu tenha ajudado e que vocês tenham gostado do vídeo. E não se esquece, se inscreve no canal para fortalecer o trabalho, deixa o gostei e compartilha com a galera, que aqui o Pé de Vela gira. Tamo junto, galera. Forte abraço a todo mundo, hein? Valeu!